E aí galera, como vocês estão? Esse é mais um novo vídeo que eu tô gravando pro meu canal. Como eu prometi, estou aqui de cosplay. Eu falei que ia vir no vídeo anterior, acabei atrasando um vídeo, mas estou aqui. Então não dá pra gravar de máscara. A máscara vocês viram na introdução, mas não vai ter como gravar de máscara porque a minha voz fica abafada e vai atrapalhar o áudio do vídeo. Vocês não vão entender o que eu tô falando direito. Eu já falo um pouco rápido, né? Se tiver abafado, vai piorar um pouco. Mas para homenagear esse personagem que eu gosto muito, que é o Tobi do Naruto, eu vim vestido dele. É o meu cosplay que eu usei por mais tempo. E no, na saga do Naruto é o vilão que mais deu trabalho para eles, que mais durou. E pelos motivos dele e por toda a história que ele tem no anime, foi um dos personagens que eu mais gosto. E aí ele tem outras roupas, né? Eu vou ter que fazer as roupas, outras roupas dele, vou atualizar meu cosplay, deixar minhas roupas novas. E quem sabe eu apareço até no outros vídeos com roupas novas que eles estão fazendo. Eu vou começar uma série sobre séries aqui. Esse é o primeiro vídeo e vai ter uma segunda parte no próximo vídeo. Então, é um vídeo sobre séries. A primeira série que eu vou falar hoje chama The Originals. Ela é sobre uma guerra sobre vampiros, os vampiros originais, lobisomens e bruxas. A série que inspirou essa série é aquela série, O Diário dos Vampiros, né? Vampire Diaries. Que era os dois irmãos brigando por uma menina, que na verdade não era nem vampira nem nada, e depois ela vira, e aí acontece um monte de treta. Mas essa série, The Originals, ela é um spin-off da série. Ela conta que os três irmãos vampiros originais, eles foram para Nova Orleans, que era onde eles se estabeleceram quando eles eram mais novos, e encontram a guerra entre os vampiros que eles criaram e as bruxas. E aí o desenrolar da história é muito legal, assiste, tem no Netflix, tem na internet, tem um monte de lugar, e é uma série muito interessante. Faz tempo que eu não vi uma série retratar tão bem vampiros e lobisomens assim. Normalmente quando eu vejo uma série retratar, ou algum filme retratar vampiro e lobisomem, sempre é aquele negócio de o vampiro ser um bicho estranho que brilha com os dentes esquisitos, ou normalmente o lobisomem é um lobo gigante só. Só quem conseguiu fazer isso, como eu já falei no meu vídeo anterior, de fazer fiel e ficar legal, vampiro e lobisomem, foi Underworld, até que vai sair um novo filme deles, eu tô ansioso pra esperar. E, tipo, pra mim, o único filme que conseguiu trazer isso de lobisomem e vampiro de verdade, a guerra sangrenta e tal, e ser fiel, foi o Underworld mesmo. Sobre fantasia, vou falar sobre Once Upon a Time. É uma série que um irmão me indicou e eu assisti, comecei a gostar, é muito legal. Ela funciona assim. A bruxa má da Branca de Neve, ela faz uma maldição e faz com que todos os personagens de Conto de Fadas fiquem presos numa cidade no nosso mundo. Eles saem do Conto de Fadas, vêm pro nosso mundo e eles ficam presos aqui. E eles não sabem quem eles são. E aí, a tarefa de uma criança, que eu não vou dar spoiler sobre a história, só vou falar essa parte, é tentar descobrir o que cada um é e com que eles voltem a ser o que eles eram. Então tem de tudo, tem desde a rainha da Branca de Neve, tem Cinderela, tem até na temporada atual o pessoal do Frozen, que é recente, né? Um filme, uma animação recente. Então tem todos, tem Capitão Gancho, tem até Mulan, tem um monte de gente de conto de fada. Eles pegaram tudo que pudesse pegar lá e colocaram na série. Também tá legal, eu achei muito interessante essa série. Outra série que eu queria falar é a Narcos, sobre aquele traficante Pablo Escobar, traficante daqui da América do Sul, e ele foi interpretado pelo Wagner Moura, aquele que fez Tropa de Elite e vários outros filmes. Ele é um excelente ator e a série está muito bem feita, apesar de ter muita gente reclamado que o espanhol dele não era tão muito bom. Eu não achei ruim o espanhol dele, ele interpretou muito bem e ele sabe fazer esses papéis tensos, né? Igual no Tropa de Elite. Papel que exige uma pessoa mais séria e que tem essa tensão, né, de vida no limite, vida do crime com vida correta. Então é muito legal essa série. Eu não terminei de assistir ainda, mas eu achei muito legal. O Wagner Moura é um excelente ator e ele merece fazer papéis melhores, até mais fora daqui, pra continuar a carreira dele. Fica igual o Rodrigo Santoro, né, que fez até Lost, fez vários filmes com Jim Carrey e tal. Muito legal o trabalho do Wagner Moura nesse Narcos. Assistam quem não assistiu ainda, tá muito interessante. E a última série que eu vou falar nesse vídeo chama Bones. É tipo um CSI, só que é melhor. Bones, ela fala de uma antropóloga forense e um policial
E eles dois juntos descobrem alguns crimes, né? Ela é bem mais explícita e mais pesada do que o CSI. Explícita no sentido de os corpos que aparecem, os casos que aparecem são muito mais pesados, assim. Você tem que assistir para entender. Mas eu achei muito mais legal do que CSI, que tem um monte de versão. Não pelas versões de ter CSI Miami, CSI um monte de coisa. Mas porque a Bones é muito mais interessante. Se você não. É bem antiga essa série. E se você não conheceu ainda, está disponível em vários lugares, tem canal de TV paga que passa ainda Bones, tem na Netflix, tem na internet por aí. E é muito legal essa série, ela é bem. Pra quem gosta, né, desse drama policial, de descobrir quem foi assassino, quem matou, o que que fez, procura saber que você vai gostar. É legal essa série. Não ser muito divulgada, até porque CSI fez um sucesso estrondoso no Brasil e em outros lugares, né? Então acabou encobrindo algumas séries parecidas com essas que também são ótimas, né? E é isso aí. Eu acabo o vídeo por aqui. A parte 2 vai vir no próximo vídeo. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Espero que vocês gostem desse vídeo. E até a próxima, galera.